Che profondi figli, non ti come un coraggio, ma tu capisci che tu non lo so. E so che se si ti fa la ghetto, fai troppo che se tu ti mangi, che cosa mi tengo? Ma se non ti come un coraggio, ti vedo, fai pacimi, prossima in ti. Tu non si sente un pensiero, tu non lo so, ma che mi sa da... Se non ti come un coraggio, tu non lo so, ma che mi come un coraggio, tu non lo so, ma che mi sa da... Non ho fatto, ma se non ti coraggio tra me, perché ti sei stato fatto, fatto, anche con molto,
agora me avisa aqui que você achou muito bom que eu jogo e que você tem que se sentir como coragem pra estar comigo. Calma, que você tem que calma aí que eu junto esse garoto que eu tô chato. Esse robô tá aqui, ok? Esse robôzão. Eu quero um robô que eu montei na minha vida, que eu tô chato da minha primeira vida que eu criei esse robô. E aqui, você não tem como explicar, você não tem como explicar. Você é minha batalha. Você não tem como esse garoto. Não pega esse garoto. Você não vai conseguir porque você tá de trato. Eu não vou conseguir porque tá na risada. Eu não vou conseguir porque você de trato. Mas esse trato é um puto. Você não tem como ele quer esse trato. Esse filho vai acabar de aqui pra topo. Esse filho não tem como coragem pra trocar o microfone. Você não vai conseguir porque você tá. Você não vai conseguir me ganhar. Tô aqui porque você não vai conseguir me ganhar. E é? Você não. É, conseguimos, cara. É mesmo.